Quando crianças levadas fazem 17 babás pedirem demissão, uma estranha e misteriosa babá surge para ensiná-los como se comportar. Lançado em 2005, confira agora 10 curiosidades sobre o filme Nanny McPhee, A Babá Encantada. O filme é baseado no livro infantil da escritora Christiana Brand, Nurse Matilda, lançado no Brasil como Matilda Chegou. A alteração do título no filme foi feita para que o público não confundisse com a história Matilda, do escritor Roald Dahl, que ganhou uma adaptação para o cinema em 1994. A ideia de usar o sobrenome McPhee veio da mãe de Emma Thompson. A atriz, além de atuar no papel principal, também foi a roteirista do filme. Emma Thompson teve a ideia para uma adaptação dos livros de Brand quando encontrou alguns deles enquanto tirava o pó de sua estante. Ela demorou 9 anos para desenvolver o roteiro, diferente do roteiro do filme Razão e Sensibilidade, que levou apenas 5 dias para ser desenvolvido e lhe rendeu um Oscar. A aldeia e a casa da família Brown foram construídas do zero em um enorme campo lamacento coberto de amoreiras para a produção não ter problemas com itens modernos como linhas de energia aparecendo. A equipe de produção adicionou a casa, os trilhos, o jardim e até algumas árvores. O local ficava convenientemente situado a 10 minutos da casa do diretor do filme, Kirk Jones. O designer de maquiagem Peter Swartz King desenhou o visual final da personagem de Thompson em uma única tentativa, algo raro, já que designers de maquiagem costumam projetar vários modelos até escolher um ideal. A transformação de Emma Thompson em Nanny McPhee levava apenas 1 hora para ficar pronta. Durante a produção, os cineastas cogitaram mudar a personagem da tia Adelaide para ser um personagem masculino. Neste caso, o ator Peter O'Toole foi considerado para este papel. A voz original da senhora Partridge, proprietária da agência de babás procurada pelo Sr. Brown, é de Phyllida Law, a mãe de Emma Thompson. Durante a cena da guerra de comida, a personagem Nanny McPhee não participa, mas a atriz Emma Thompson acabou participando, sendo a responsável por acertar o rosto da personagem de Angela Lansbury com uma torta, apesar de que quem leva a culpa por isso no filme é a personagem de Celia Imrie. Quando Celia Imrie coloca um verme na boca, não é um adereço ou efeito especial. Ela realmente colocou a criatura na boca e fez os gestos faciais como se estivesse mastigando, mas ela cuspiu o animal assim que o take foi filmado. Sendo assim, o animal não morreu na gravação. Emma Thompson, Imelda Staunton e Kelly MacDonald, que contracenam neste filme, aparecem na franquia de filmes Harry Potter como a professora Sibylla Trelawney, Dolores Umbridge e a Dama Cinzenta, respectivamente. Outra coincidência é que 3 atrizes interpretaram a mesma personagem em diferentes adaptações. Trata-se da personagem Senhora Nelly Lovett, de Sweeney Todd, o barbeiro demoníaco da Rua Fleet. Angela Lansbury a interpretou na produção original da Broadway de 1979, Imelda Staunton a interpretou em Londres em 2012 e Emma Thompson a interpretou na versão de concerto de 2014 e na produção de Londres de mesmo ano. Além disso, Lansbury e Thompson deram a voz à personagem Senhora Potts de A Bela e a Fera em 1991 e 2017, respectivamente. O orçamento estimado para este filme foi de 25 milhões de dólares, tendo uma arrecadação de mais de 123 milhões. As críticas variaram entre positivas e negativas. O filme ganhou uma continuação em 2010, com Emma Thompson voltando como roteirista e no papel principal, e tendo participação de nomes como Maggie Gyllenhaal, Ralph Fiennes, Asa Butterfield e Maggie Smith. E essas foram algumas curiosidades sobre o filme Nanny McPhee, A Babá Encantada. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal caso seja novo por aqui e ative o sino para receber as notificações dos próximos vídeos. Um grande abraço e até mais!